gente volta à cidade de Belmonte, no continente de Serena, no meio do frio, no meio da montanha uivante. Os personagens estavam nesse laboratório que começava a pegar fogo e eles puderam olhar pra cima naquela cena clássica de filme, aquela criatura passando na frente da lua, deixando a sua silhueta marcada, e agora eles sabem que o vampirão chegou. E a gente volta para esse momento exato, quando o último inimigo deles cai ao chão, eles olham para cima, ficam um pouco mais temerosos, um pouco mais apreensivos, e a gente volta nesse exato momento, e o poder é de vocês. Eu olho para cima e vejo aquela criatura passando na frente da lua e falo, quase que sussurrando: é como se o urso branco tivesse copulado com o próprio vento. O meu medo era a criatura já descer ali na claraboia, tá ligado? Ela aparentemente não viu a gente, não viu o fogo, não viu a parada ali onde a gente tá. Não, ela ainda não. Ela não parece que viu, parece que ela desceu em outro local. Né? Tá. Ou não foi avisada, ou não avistou vocês, ou não percebeu o fogo. Uma boa pergunta, o fogo tá como? É, como eu falei pra vocês na sessão passada, esse fogo ele tá começando, né? Mas ele tá começando em diversos pontos. Se as coisas forem deixadas como elas estão, como elas vão se encaminhar, o laboratório vai começar a pegar fogo de verdade. Mas agora ele ainda tá tranquilo. Eu chego próximo, assim, do corpo de alguém que tá mais inteiro, assim. Eu seguro, assim, a cabeça, eu olho, assim, tento ver aquelas feições ainda que lembram os meus amigos, né? Eu falo em cima assim, são seus amigos? Eu olho assim, eu tô tipo, tá caindo lágrima assim do Jaco. E ele fala, eles costumavam ser, mas parece que eles estavam sob algum tipo de tormento, alguma coisa assim. Eu acho que foi melhor assim como aconteceu. Ele vai enxugando as lágrimas dele assim, ele coloca a galera assim, ele fecha os olhos de todo mundo. E aí ele olha aquele fogo assim e diz, eu acho que a gente tem que aproveitar pra incendiar tudo isso daqui, para que ninguém mais tenha que passar por isso. A gente precisa encontrar a senhorita Mina, pegar ela, sair daqui logo e vamos botar fogo em tudo isso daqui. Esse castelo é amaldiçoado, é alguma coisa muito, muito cabulosa que acontece aqui. Olhando por alto assim, tem algo de útil no laboratório? Tá, seguinte, tu pode fazer um teste de... pode ser arcanismo, porque é um laboratório bem arcano mesmo, e o Abar, como ele... imagino até que o Abar tá com o olho funcionando ainda, né? Porque a magia dura um tempo, né? Dura um tempo. E eu, como alquimista, né? Por perícia. Uhum. Por perícia, a minha classe é artilheiro. Mas eu tenho essa perícia com ferramentas de alquimia. Eu quero principalmente olhar os logs do livro dele pra tentar entender de fato o que ele tá fazendo. Pode fazer um teste com vantagem, cara. Tá com detectar magia, tens a perícia, tá no lugar certo. Eu consegui um 17. Eu rolei 21. Tá. Seguinte, Trevor, com o teu nível de arcanismo, teu conhecimento, tu tens a tua memória ligada no 110%, tu tá sempre observando tudo. O que tu nota são diversas poções que existem aqui, tá? Poções mágicas, poções alquímicas, e tem muita coisa aqui que ele tava utilizando. Tu consegue ver na tua frente que você tem ali uma poção de cura, tá? Ele, obviamente, talvez ele utilizava isso pra poder fazer os seus experimentos e depois resgatar a vida, né, dessa criatura, ou curar essa criatura pra que ele pudesse continuar fazendo esses experimentos. Tens uma poção de cura média, tá? Pode anotar aí na tua ficha. Além disso, tu nota diversos outros itens mágicos, assim, né? No sentido pergaminho, esse tipo de coisa assim. Mas tu não consegue utilizar eles ainda, né? Tu nota é que ele também não só é um alquimista, mas é um mago poderoso. Com teu 17, tu nota que ele tava tentando reverter a forma vampírica. E com teu 21, Abar, você tem essa noção, que o Trevor tem também, mas tu consegue pegar os registros, né? Porque além dele ser um vampiro, o Vlad, ele também é um alquimista, né? E ele é um cientista. Então as coisas estão organizadas, as coisas estão bem colocadas. Porque como ele tá querendo fazer experimentos, ele tá registrando. Ele quer saber o que que acontece, ele quer saber como que as coisas funcionam e tudo mais. E você percebe claramente aqui que o que ele tá querendo fazer é retornar à forma humana, para que ele possa ser um humano novamente, mas ele não quer ser um humano sem poderes. Ele quer ser um humano que mantém os poderes dele. Ele quer ter uma vida com a sua amada, né, com a Mina, mas ele não quer ser um humano normal, porque ele é um ser poderoso. Se ele simplesmente se cura, acabou pra ele, né? Ele vai ser um humano como qualquer outro, e ele já teve um gosto do poder. Ele não quer deixar isso. Então, a grande procura dele não é simplesmente a cura do vampirismo, é um vampiro que possa andar à luz do sol, né? Para que ele possa ter uma vida mais próxima do que uma pessoa normal teria e não ficasse restrito à escuridão.
E quanto próximo ele tá disso de acordo com os diários de cientista dele? Cara, ele já encontrou a cura pro vampirismo. Ele já consegue reverter o processo. Ele tem diversos experimentos, mas eles não são completos, né? Ou seja, ele não consegue manter os poderes que ele tem. Geralmente, quando ele consegue reverter, muitas das vezes as criaturas ficam deformadas, muitas das vezes as criaturas ficam sem os poderes e a forma não volta, então ele fica mais albino, orelha pontiaguda, com presas, mas não tem os poderes. Então, não tá 100%, ele tem uma cura, vamos dizer assim, né? Uma reversão, mas não o que ele quer ainda. Ele já conseguiu, mas exatamente o que ele procura não foi atingido ainda. E esse tônico, esse antídoto, essa vacina, tá por aqui? Cara, não, tu não consegue encontrar aquilo. Então eu pego os logs, né, dos livros dele, né, imagino que seja um pequeno diário, e coloco dentro do meu casaco, porque é uma vacina de vampirismo, não é só interessante ter aqui, mas importante pra toda a humanidade, né? É, tu nota que o que tu percebe é o seguinte, tá? É muito específico. Cada pessoa tem uma vacina diferente. Esse que é o grande problema, porque cada pessoa é diferente. Então, a fórmula que ele tem é pra ele e pra mina. Então, talvez o que ele tem aqui não funcionaria em outras pessoas, mas tu sabe que esse é um começo muito bom pra ser desperdiçado. A tua ideia é perfeita, porque você tem um começo sensacional aqui e você poderia utilizar isso aqui no futuro, entendeu? E tomar esse processo e poder partir daquilo ali. Eu tenho um ponto de partida pra uma pesquisa. Isso, um ponto muito bom de partida pra uma pesquisa, é isso aí. Não é a cura, mas, pô, metade do processo tá feito, né? O processo científico é como o tentáculo de um povo. E deixo no ar pra vocês refletirem sobre isso. Lá vem! Eu tava esperando uma conclusão, né? Mas não veio. O senhor quer dizer longo e pegajoso? Eu quero dizer que a distância é uma maravilha da natureza que bota terror aos homens, mas quando chegamos perto demais é capaz de esfarelar as maiores embarcações. Todos os dois olham sem entender o que quer dizer, mas ao mesmo tempo ficam felizes que você tá junto deles, porque vocês provou um... Eu continuo entrando... A vida é como uma paçoca, e se você aproveita, ela é doce, mas se você aperta, ela esfarela. Essa fez sentido, essa foi boa. Eu olho assim, enxugo as lágrimas e penso, cara, deu de cloroforme aqui nesse negócio. Eu pego o meu kit de cura, né, que é um kit alquímico, e eu pego injeções. Primeiro eu boto no meu coração, igual na Rocha, né, aquele filme do Sean Connery, boto e recebo 11 de vida, né. E aí eu viro pro jovem Jaco e, não se preocupe, só é uma friscadinha, e dou uma injeção no coração dele. Ganho 11 de vida também. No Jaco ou em mim? E faço em ti também, porque é, de fato é o kit de cura, tá? Então eu tenho 10. Nice. É o seguinte, tá? Vocês estão olhando para o caminho onde vocês vieram, o fogo tá começando a aumentar no laboratório, mas vocês têm uma visão que preocupa vocês. Parece que o Castelo ou o Vlad sabe que vocês estão aqui. E no outro lado, que vocês estão vendo do corredor por onde vocês vierem, vocês veem uma cena que gela vocês. Uma cena que coloca vocês em xeque. Vocês estão vendo uma horda de carniças preparadas para vir na direção de vocês. Tá, aonde que tá isso? Isso tá no caminho de onde vocês vieram. Cara, eu cutuco eles assim, tipo, começo a me estabanar assim, eu... Ali, ali, ali. Dá pra gente atravessar o laboratório? Dá, totalmente. Vocês podem atravessar o laboratório. Sair por outro lado, tem outra porta, é isso que eu não... Tem. E se a gente meter fogo nesse laboratório pra travar esses carniçais e não deixar eles chegarem na gente? Vocês podem, obviamente, fazer isso, cara. Vocês podem... A gente começa a derrubar potes, sabe? Derrubar vidros no chão, que, com esse material quebrando tudo. Vocês vão derrubando essa miríade de vidros e potes no chão e o fogo começa a aumentar. Até o momento que ele está começando a ficar insustentável, ele realmente cria uma barreira entre vocês e essa sequência de carniçais. Diversos deles tentam passar pelas chamas e acabam cruzando, mas estão queimando vivo, ou seja, eles cruzam e morrem. E depois de um tempo eles olham na direção de vocês e eles param, né? Só que quando eles param, eles estão olhando para vocês, vocês percebem no olhar deles uma coisa simples, um pensamento rápido, e eles percebem uma coisa e eles voltam e vão para um caminho. Faz um teste de intuição, vocês, todo mundo. Eu tirei um incrível número 4.
6. Eu rolei um 16. Trevor, os outros estavam jogando as coisas no fogo e não perceberam, mas tu viu claramente na cara desses carniçais que eles sabem como dar a volta, eles sabem como chegar aqui para outro caminho. Sim, eu falo para eles, a gente tem que correr, tem que sair daqui, senão a gente vai ficar encurralado. Eles estão dando a volta. Bora, eu vou atrás. Você sai daquele caminho ali e vocês começam a andar por um corredor. Eu vou tentar ir um pouco mais na frente pra tentar descobrir o caminho. Eu acho que eu sou um pouco mais rápido que a galera. Eu vou tentar ir na frente pra fazer a gente andar mais ligeiro. Eu vou correndo atrás, mas não porque eu quero, porque eu não consigo acompanhar o jovem. Eu tô chegando. Ossa! Tá, Ícaro, tu vai fazer um teste pra mim, tá? Vai fazer um teste que vai representar a tua localização dentro dessa dungeon aqui. Tu tem um sobrevivência, por acaso? Eu tenho intuição que eu posso fazer. Então joga intuição. Joga intuição e vamos ver o que acontece. 17. Nas outras vezes o Jaco tava preocupado, tava observando as coisas fazendo. Ele quer se mostrar, ele quer, né, se mostrar pra esses aventureiros respeitáveis, renomados e, vamos dizer assim, com muito mais experiência que ele. E tu começa a entender o que está acontecendo aqui. Tu lembra dos canos de cobre que vieram trazendo para o laboratório. E tu lembra, assim, esses canos também vão levar para fora. Porque se vem, vai, né? E você começa a utilizar os canos de cobre para poder se locomover. E você vai se locomovendo. Vocês estão indo para uma outra ala, né, dessa estrutura gigantesca, uma outra ala do castelo. E vocês conseguem chegar num ponto onde vocês estão andando por esses corredores até que vocês chegam num momento que o corredor, não o corredor em si, mas o chão dele está colapsado. Não dá para pular, vocês têm que arrumar uma outra forma de atravessar. À medida que vocês param agora para observar, vocês percebem que vocês estão passando por um local que seria o equivalente a uma prisão. E são diversas celas ao redor de vocês. E nessas celas existem diversas criaturas. Algumas delas estão adormecidas e vocês não sabem se as portas estão abertas. E algumas celas têm criaturas que estão obviamente mortas, já são peles secas, já estão ressecadas, assim, estão moribundas, né? Mas isso dá um calafrio para vocês, porque a quantidade de criaturas que olham ao redor de vocês é suficiente para ser um problema. Qual é, de fato, a distância? A distância, vamos colocar que seria 6 metros. Cara, eu gostaria de ver se tem algum lugar que eu possa jogar uma corda pra tentar fazer uma amarra, um laço, alguma coisa. Não sei se essas tochas ali, tipo, teria algum lugar como prender na próxima, alguma coisa assim. Tipo, eu ia pegar um piton, né? Aquele negocinho de escalada, assim. Vou pegar aquilo lá, vou amarrar na corda. Aí vou pegar e vou tentar acertar, assim, entre a... no lugar da tocha, né? O suporte de tocha e a parede, assim, pra ele passar pro outro lado. Enquanto ele faz isso, eu viro pra trás, né? O meu olho engrenagem começa a girar de novo. E aí ele vira uma lanterna. E meu olho começa a brilhar. E eu fico apontando minha arma, tendo certeza que as criaturas não estão vindo atrás da gente. Perfeito. Tu consegue escutar o barulho das criaturas, mas não consegue identificar a localização. É, na medida que tu para pra observar e tu faz a luz, enquanto o Jaco tá ali fazendo a sua piton pra jogar naquela estrutura da tocha, né? Que a tocha é uma tocha totalmente... É um suporte da tocha, e onde tem aquelas tochas de metal, né? Então é uma estrutura resistente. Vocês notam uma coisa bem peculiar. Quase como se uma onda de energia passasse por dentro de todo o castelo. E vocês percebem que as portas das celas, elas meio que se abrem e fecham. E as tochas, elas se acendem. Todas elas se acendem numa luz verde. E vocês percebem as portas, tipo, meio que mexendo devagarzinho. E quase como se fosse o castelo fazendo um carinho ao seu dono que acaba de chegar, sabe? E vocês têm a certeza que o Vlad está dentro do castelo. Ícaro, faça um teste de acrobacia. Tá, 3 no dado, mas o resultado foi 10. Cara, 10... Não é difícil você fazer essa traquitana que você quer fazer. Tu não tem mãos mágicas? Eu tenho. Muito obrigado, Jô. Perfeito, cara. Olha isso, cara. Eu tava começando a pensar em lamber o selo com prestidigitação se eu conseguia fazer o negócio. Verdade, né? Muito, muito, muito bem lembrado. Pode levar a parada da corda e amarrar do outro lado, cara. Isso. Eu tô indo assim, jogar o negócio, assim, né? Aí eu jogo, assim, daí quando eu vejo que vai dar errado... Tu errou, caiu no chão, eu olho pra ti e resmungo. Usa os seus poderes! Tá bom. Eu vou pegar e vou... Daí vai lá e amarra bem tranquilo, assim, tipo...
no meio do caminho, o Jaco tá nervoso, né? Ele acabou de enfrentar os seus antigos companheiros e ele não tá lembrando muito bem das suas habilidades. E é nesse momento que a voz da experiência e da sabedoria acaba guiando ele, né? Pra tipo, porque o Jaco é possível, ele tem as habilidades. Ele só tá nervoso. Então o Abar vai lá e aconselha ele. E você consegue amarrar e, meu, super tranquilo. Vocês conseguem passar, não vou nem fazer teste, porque você tem mão... Eu até tinha esquecido que tem mão mágica, então... Só a única coisa que vai acontecer é você vai ficar sem tua corda. Que você vai amarrar lá, amarrar aqui, o pessoal passa e você só perdeu tua corda. Na verdade, nem perdeu, né? Porque você pode passar, usar mão mágica, desamarra... Fechou, cara, nossa. Que armadilha ruim. Que armadilha ruim, tá? Péssimo. Não é armadilha, só pra atrasar o grupo. É, era só pra atrasar. Falando em atrasar o grupo, quando a gente atravessa, eu olho em volta e falo assim, a gente precisa de um objetivo, a gente está correndo a esmo aqui nesse castelo. Ou a gente sai, ou a gente tenta pegar a moça. Eu imagino que vamos pegar a dona, a senhorita Lady Mina. A moça de 80 anos. Isso, e sair daqui. E se aquela criatura passear na nossa frente, ela vai ter que lidar com o abismo que todos carregamos em nosso coração. E olho de novo para a escuridão. Vocês seguem as catacumbas e, por causa da localização que o Jaco tinha feito anteriormente, vocês conseguem, seguindo os canos de cobre, vocês conseguem sair daqui de dentro. Vocês sobem numa escada, tá? Apesar de vocês passarem por diversos locais e outras bifurcações, vocês estão seguindo os canos de cobre, então vocês conseguem chegar na parte de cima. Vocês estão de volta no primeiro andar, que é aquele andar onde vocês estavam antes, né? Onde vocês chegaram e onde tem um estúdio que a Mina escondeu vocês lá no começo da outra sessão, tá? Aqui... Vocês estão escutando, meu, passos em todos os lados, tá? O castelo tá muito mais ativo do que estava antes. Os servos do Vlad estão andando para tudo que é lado, para ver se eles estão encontrando vocês. Então vocês estão realmente tentando, vocês têm que ser furtivos agora, vocês não podem sair correndo por aí, senão vocês vão acabar chamando atenção. Vocês, vamos dizer que vocês estão no exato ponto de estar exatamente no hall de entrada, tá? Tem o estúdio na frente de vocês. E tem dois caminhos para vocês tomarem, um à esquerda e um à direita. Vocês estão exatamente no meio lá do hall. Abar, o senhor é bom encontrar coisas, talvez você consiga encontrar a Mina. Olha em volta, quero ver o movimento dos servos e quero mais ou menos ter uma ideia de tipo... Eu imagino que eles ou estejam prendendo ela em algum lugar, porque a gente chegou e ela estava ajudando a gente, né? Uhum. Então deve ter alguma coisa de guarda, de movimentação que pode indicar onde eles estão protegendo alguma coisa. Ok, você pode fazer um teste pra isso sim. Eu critei com 26. Falei que esse velhinho era bom. Tudo bem, beleza. Seguinte, ó, com teu crítico, tá? Vocês estão escondidos, né? E tu começa a observar os passos de onde eles vão passando, a movimentação dos servos, entender como que é a estrutura desse castelo e tudo mais. Tu entende, com o teu crítico, né? Essa investigação maravilhosa que você fez aqui, duas coisas. Primeira coisa... Eles não estão com a Mina presa em nenhum lugar. Porque ninguém tá fazendo ronda e ninguém tá guardando nenhum lugar. Eles não só estão procurando vocês, como estão procurando ela também. Ela não está sendo contida ou presa pelos servos ou pelo Vlad. Ela tá em algum lugar aqui no castelo e eles não sabem onde é que ela tá. Eu falo isso exatamente para eles. Eu olho os movimentos e falo, pela movimentação deles, eles estão em grupos separados. Alguns estão procurando a gente, mas... Pela cadência dos passos e pelo cheiro de medo no ar, eles também estão procurando ela. Vocês podem fazer teste de arcanismo ou religião, se vocês quiserem. Eu rodei 25. Caraca, mano, o Abar é uma máquina, cara. Eu rodei um 22. Cara, você tá meio perdido, né, no que fazer. Mas aí uma cena se repete. Uma cena que aconteceu lá no estúdio, lá atrás. O Abar e o Trevor se olham e os dois olham pra olho e falam assim, capela... Capela. Ele de novo assim, não temos nenhuma forma de encontrar, essa missão está perdida, não há mais o que fazer. Aí os dois se olham, capela? Capela. Vocês, cara, vocês são experientes, os dois tiraram resultados absurdos aqui. Vocês sabem que a capela é um lugar que ela estaria segura, né, do vampiro. E é possivelmente o único lugar que talvez o vampiro não possa ter alterado dentro desse castelo. Então, se ela vai estar em algum lugar, ela vai estar na capela. E talvez seja um lugar propício para vocês também, que vocês vão poder se esconder por um período e poder, sei lá, descansar um pouco e recuperar as energias de vocês. Vocês vão passar pelo castelo, né? E, então eu vou exigir um teste de furtividade do Jaco, já que ele que vai estar liderando vocês. De novo, sem vantagem, porque a gente está equiparando as oportunidades aqui. Então vai lá, Jaco.
Cara, 2 no dado, mais 10 de furtividade. 12. É, nem tudo é sempre positivo como as coisas estão acontecendo. Eu só quero falar pra ele assim, não se preocupe, garoto. Quanto mais velho ficamos, é mais comum falharmos. É, aconteceu com um amigo meu. Não comigo, comigo nunca. Mas eu já ouvi dizer que 5 a cada 9 homens têm problemas de furtividade. De furtividade. De furtividade. É o seguinte, cara, o que, que vai acontecer agora, tá? Tu falhou no teu teste de furtividade e eu passei. Vocês foram avistados, tá? Os caniçais sabem onde é que estão. E aquela horda tá próxima de vocês. Então vocês vão fazer pra mim teste pra...